Gente, eu queria fazer uma live, mas como eu tô na lojinha, é inevitável que qualquer momento possa ser interrompida, né? Então, resolvi gravar esse vídeo para esmiuçar as dicas que eu dei para vocês na nossa última postagem. Eu prometi que durante essa semana, cada dica, a gente ia falar um pouquinho sobre cada dica que eu dei, com relação do que é necessário para a gente fazer vestuário em crochê. Vocês me perdoem o barulho, não tem muito o que fazer, mas vamos lá, né? A primeira dica da nossa postagem era com relação à importância da fita métrica. Existem inúmeros motivos para a gente usar a fita métrica. Um deles é que cada um de nós tem uma tensão de ponto diferente. Já que o crochê é uma técnica manual e nós não somos máquinas, né? Uns têm um ponto mais apertado, outros um pouco mais soltinho. Então, quando você vai fazer alguma receita, você vai pegar o passo a passo de alguém que fez e, dependendo do tipo de ponto que ela tem, no seu vai dar diferença. Então, se você fizer sob medida, é mais provável que você acerte nas medidas do que erre, tá? Então, essa é uma das importâncias. Mais para frente, eu quero esmiuçar com detalhes. Com relação à tensão do ponto de cada um. Eu vou explicar e vou trazer também para vocês exemplos disso, tá? Outro motivo é o biotipo de cada pessoa. Por exemplo, eu sou GG, mas eu tenho a parte de cima pequena, né? Menor, eu tenho o quadril maior. Então, toda vez que eu vou numa loja comprar uma roupa para mim, ou fica certinho em cima e apertado embaixo, ou fica certinho embaixo e enorme aqui em cima. Então, assim, depende muito do modelo da peça que eu vou comprar, depende muito do estilo. Por exemplo, camisetas, eu já não me sinto confortável dentro de uma camiseta, porque ela tem a modelagem reta. Eu prefiro mais batas, né? Peças estilo trapézio, que eu vou me sentir mais confortável dentro dessas peças. E é o mesmo que acontece quando a gente vai comprar um vestuário em crochê, a mesma coisa. Se a gente tem a possibilidade de fazer ele à pronta entrega, beleza? Tem uma coisa que eu quero trazer para vocês também mais para frente, é com relação à pronta entrega, é como que você vai fazer para se organizar e padronizar suas medidas, né? Padronizar as medidas que você vai oferecer para os seus clientes. E outra coisa é você fazer sob medida, que você realmente precisa da fita métrica para tirar todas as medidas do seu cliente. Por mais que ele esteja longe, você tem que saber tirar as medidas para poder passar para ele como que faz, para tirar a medida de um decote, como que faz para tirar a medida de uma cava. Enfim, você sabendo isso, sabendo explicar para o seu cliente, agora com a era digital, deixar o caminhão passar, com a facilidade da comunicação que nós temos agora, é muito fácil você auxiliar sua cliente, se posicionar, porque eu sei que tem muito cliente, ah, faz tamanho P, faz tamanho 38. E você tem que saber se posicionar. Olha, eu quero, vamos fazer sob medida. Eu preciso das suas medidas para sair uma peça certinha, para não ter problema de depois você ter que me devolver e eu ter que refazer. Enfim, você precisa se posicionar quanto a isso. E assim você vai se sentir mais segura na hora de fazer as suas peças de crochê, tá? Eu me lembro que há muito tempo atrás eu não tinha internet, a gente não existia internet, não existia vídeos, então a gente fazia tudo por revistas, né? Inclusive eu tenho uma aqui, olha, uma revistinha antiga, tá? Desse modelinho. E aqui diz assim: blusa rosa e verde em crochê, tamanho 8 a 14 anos. Pensa. Então aqui, olha, diz assim: olha, começar com a barra, né? Começar com 14 correntinhas e fazer essa barra intercalando as cores, tá? Aqui fala para fazer por 36 vezes intercalando essa cor aqui. Não tem a medida da cintura da menina, né? Exclui quem é gordinha, exclui as pessoas gordinhas, faz uma medida padrão. Então, realmente, essa peça ela foi feita usando essa pessoa aqui, essa menina, como modelo. E é exatamente o que acontece nos vídeos da internet. Por exemplo, se eu faço uma blusa,
Eu vou, se principalmente se for GG, eu vou tirar as minhas medidas e vou passar para vocês conforme as minhas medidas e conforme a tensão do meu ponto. Então, quando você for fazer, por mais que eu dê para vocês assim uma base de como começar para um tamanho P, como começar para um tamanho M, aquilo é só uma base, não tem como eu saber. A não ser que eu faça uma peça para cada tamanho, o que não tem como, né? Não existe como. E mesmo que se eu fizesse, eu usaria as medidas padrão. E na hora que você fosse fazer sob medida, ia dar tudo errado. Então, a importância da fita métrica está aí, em você saber tirar as medidas e você anotar todas essas medidas e fazer a peça conforme as anotações que vocês têm. Então, assim, se você está assistindo uma receita através do YouTube, pode crer que na maioria das vezes aquele professor, aquela professora está usando as medidas da sua cliente ou suas próprias medidas. Por isso que eu acho muito importante quando o professor ele indica a quantidade de pontos, os múltiplos dos pontos para você encaixar ali dentro das medidas que você precisa. Uma coisa também que eu gostaria de dizer, principalmente para quem está começando, procure fazer amostras de pontos, procure treinar os pontos antes de fazer uma peça propriamente dita. Eu já vi, inclusive no meu último vídeo, alguém perguntando para mim quantas correntinhas dá 1 metro. É, não tem como saber, porque depende do fio que você for usar, da agulha que você for usar, da tensão do seu ponto. Para mim, 1 metro de correntinhas pode dar, digamos, 100 correntinhas que fosse, né? Para outra pessoa pode ser que dê 120, pode ser que dê 90, isso depende muito. Então, são coisas que quem está começando precisa entender. Antes de se aventurar em peças mais elaboradas, como vestuário, é preciso fazer, treinar, identificar o seu tipo de ponto, aprender como tirar medidas e assim por diante. E ter a noção de que quando nós vamos fazer uma peça de vestuário, quando você vai numa costureira, eu sempre disse isso no meu YouTube, no meu canal, quando a gente vai numa costureira, a primeira coisa que ela faz é tirar todas as nossas medidas. Então, você tem que ter em mente que você está construindo uma peça do zero, tal qual a costureira. Outra coisa que é importante, assim, que eu vou também trazer para vocês mais para frente. Eu sei que vai surgir muitas dúvidas com relação a esse vídeo que eu estou trazendo para vocês. É sobre os pontos, sobre o fio. Tem muita gente que tem, assim, a ideia de que o fio, por exemplo, dá de si, cede, né? Mas se vocês perceberem, ó, o fio, esse aqui é um fio amigurumi, 100% algodão, ele não tem nenhum, ele não cede de forma nenhuma, porque ele tem resistência, entendeu? O que vai ceder é o ponto que a gente vai fazer. Aqui, por exemplo, ó, eu estou fazendo pontos altos e correntinhas, olha. A trama do meu ponto vai fazer com que a minha peça ceda. Por isso, existe uma forma da gente medir a nossa peça para conferir com as medidas da nossa cliente. E calma que eu vou trazer isso mais para frente para vocês, tá? Então é só para que vocês consigam entender que a fita métrica ela é uma das melhores amigas da crocheteira, tal qual da costureira, certo? E, então, como eu tava falando para vocês que antigamente eu não tinha, não, a gente não tinha internet, a gente não tinha como aprender a não ser por revistas e passado de geração em geração. E a minha mãe, ela fazia muito tricô. Então, ela tinha as amostras com as medidas, com o ponto, com tudo certinho. E toda vez que ela ia fazer um blusão para mim ou para minha irmã, gente, ela pegava e media tudo, né? Às vezes ela nem media com a fita métrica, só para vocês terem uma noção. Ela pegava um fio, aí ela media, assim, por exemplo, o pulso, tá? Ela media o pulso. Quando ela queria bem apertadinho, ela apertava mais. Quando ela queria mais soltinho, ela deixava mais soltinho, assim, olha, um dedinho. Dependendo do ponto da agulha que ela ia fazer, ela sabia os negócios paranauê lá do tricô, que eu não entendo muito bem. Mas enfim. Aí ela dava um nozinho nas duas pontinhas, pegava aquele fiozinho, anotava e dizia aqui a medida do punho. E assim ela ia fazendo. E eu perguntava pra ela, mãe, por quê? Por que que tu mede a gente todinha? Sendo que na revista diz ali, ó, pro tamanho 38, por exemplo, coloque 38 pontos na agulha. E ela dizia assim: minha filha, por experiência própria, nunca dá certo. E eu fiquei muitos anos com isso na minha cabeça. Então, quando eu comecei a gravar vídeos,
Eu já tinha tentado várias vezes fazer peças de crochê para mim, olha, não dava certo, eu ficava imenso, ou ficava pititiquinho. E aí, quando eu comecei a gravar vídeos, muitas pessoas começaram a me pedir: Clau, grava roupa, grava blusa, grava saia, grava vestido. E eu ficava meio assim, porque eu só gravava tapete, gorro, acessórios, enfim. Aí então que eu resolvi o quê? Fazer o quê? Estudar, me aperfeiçoar. Comecei a estudar modelagem para poder entender a dinâmica do vestuário, para saber como fazer para poder passar melhor para vocês, né? E aí veio me trazendo muita, muita recordação boa do que a minha mãe tinha me dito, das coisas que ela tinha me falado, e começou a se encaixar dentro do crochê. Eu lembro uma vez também que ela disse para mim assim: não pega o meu tricô. Eu gostava de pegar o tricô dela já em andamento e treinar, né? Começava a fazer ali os pontinhos e ela dizia: não pega mais o meu tricô. E eu não entendia porque achava: ah, tá sendo ruim comigo. Ela dizia assim: minha filha, se tu fizer um guardanapinho com a mesma receita, com a mesma agulha, o mesmo fio, se nós duas fizermos a mesma receita, o mesmo guardanapo, o teu vai sair desse tamanho e o meu vai sair desse tamanhão. Mas como, mãe? Porque o teu ponto é muito apertado, tu diminui muito a tua peça. Então, toda vez que tu pega o meu tricô, se eu tô fazendo lá no tamanho certinho, tu acaba diminuindo o meu trabalho. E eu também não entendia. Como eu falei para vocês, estudando, eu fui relembrar, recordar tudo que ela me dizia, todos os ensinamentos que ela me deu e que eu não consegui encaixar. E aí, estudando sobre modelagem de roupa, tipo de tecidos, estudando sobre como tirar as medidas corretamente, que as coisas começaram a se encaixar. E aí comecei a me aventurar novamente no vestuário e o negócio começou a fluir. Então, assim, meus amores, a dica de hoje é sobre a importância da fita métrica para você fazer as suas peças. Calma aí, se você trabalha com pronta entrega, vou trazer para vocês uma dica de como padronizar, como organizar tudo isso. Vou trazer mais assim exemplos e dicas sobre tensão de ponto. Vou falar também sobre o que cede, na verdade, se é o fio, se é a trama do ponto. E eu vou trazer também exemplos para vocês. Enfim, tudo que eu dei naquela primeira postagem que vocês viram aqui no meu Instagram, eu quero esmiuçar para vocês arrasarem no mundo da moda em crochê, tá bom? Porque tá assim, olha, tá crescendo cada vez mais. Vocês podem ver que as blogueiras, artistas, tá todo mundo usando. Então é o momento de vocês começarem a colocar a mão na massa, estudar, se sentirem seguras e começar a colocar a mão na massa de verdade para poder rentabilizar essa nossa técnica maravilhosa, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.